fazendo dinheiro. Dinheiro do curso mesmo, entendeu? Agora, o Jorge é seguro. Ele é seguro. Delegado, você vê que ele vai seguro, né? Você é seguro. A praça é lá na frente da casa dele, na polícia. Ah, é? Bom dia, senhor. Falei na filha nunca, só ela corta todos os olhos. Quero ver aqui isso. Boa noite. Agora, o que nós não contamos é que ela acorda às 5h30, às 5h35 ela vem. Não, tá gravando. Calma, rápido, eu vou passar que eu tenho que fazer o café. 5h02. É assim não. O que é isso?